Braço! Coreano, Sim, faz como jeito, faz para a controlar a ansiedade oh. durante a partida, e, okay, mesmo quando dá uma, dar uma pausa da está... fila após uma partida estressante? É fácil, é só ficar calmo, Cordeiro. Pode, que eu acho que eu já mostrei aqui. Ah. precisa de mais dicas ah. aí, pode seguir. Sim, é personalizado, né? No TikTok, vocês podem ver, eu já botei e eu